poder ajudar esses animaizinhos que estão na rua. Nós resgatamos, mas às vezes a gente não tem condições de estar fazendo uma vacina ou de estar cuidando melhor desses animais. E com benefício, isso vai ser melhor feito. A gente vai poder estar dando uma atenção melhor para esses bichinhos.